artists interlace slow and easy. And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Começando mais um vídeo aqui no canal. E antes de assistir o vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal quem é novo por aqui. Eu já estou indo pra academia, coloquei esse macacão. Ó, ele é assim, ele é abertinho nas costas. Vou colocar essa camisetona por cima e meu tênis tá lá no carro. Aí chegando lá eu mostro um pouco do meu treino pra vocês. Academia, o Bruno está aqui. Agora a gente vai almoçar, aproveitar que estamos na cidade. Agora são 1 hora. E, gente, eu não filmei assim, tipo, muito treino, tudo. Eu só filmo assim a primeira série.
porque não dá pra me filmar e ir treinando. E eu perco um pouco daí da concentração, porque eu fico vendo, né, se tá filmando direitinho, aí fico com vergonha de alguém estar olhando, né? Só filmo aquela primeira parte, às vezes o Bruno filma pra mim também. Mas foi esse meu treino de pernas e glúteo. Aí agora estamos indo almoçar, como eu falei pra vocês. Tá chovendo aqui bastante, desde manhãzinha. Tá um tempinho assim bem nublado, chovendo, porém não tá frio. Aí quando a gente chegar lá pra almoçar eu mostro pra vocês. E depois acho que vamos dar uma passada lá na Lojas Americanas. Vou mostrar o tempo pra vocês. Chuvoso, porém está calor. A gente ia comer num restaurante que a gente gosta de comer, que é uma churrascaria, mas daí tá fechado. Porque hoje é segunda-feira, segunda festa, a gente tinha esquecido. A gente vai comer aqui, ó, a casa da Luísa, que é bem gostosa, a comida é bem caseirinha. Se tiver aberto, né? Tá. Tá chovendo, tá? Parece que tá engrossando. Aqui é uma hamburgueria. Olha, gente, peguei arrozinho, feijão, aí peguei uns filezinhos de peito de frango, peixinho e salada. O Bruno pegou um ovo, carninha, franguinho também. E olha que delícia que é aqui. Tá boa a comida? Bom demais. Agora vamos... aqui na Americanas agora. O Bruno vai pegar figurinha pro álbum. Tô aqui vendo os topinhos de academia. Olha que gracinha, gente. R$39,99. Que graça. Eu tenho um desse. Tem um aqui que é uma gracinha. Esse daqui, ó. Ó, tem este também. Mas esse aqui é mais bonitinho. Azulzinho. Gente, eu tô doida pra comprar uns pratos brancos. Mas um pouquinho maior, sabe? Do que esse daqui. Ó, tá R$14,99. Tem jogo, ó. Já chegamos em casa. Vou mostrar as coisinhas pra vocês que compramos. Lá na Americanas, a gente só pegou as figurinhas, né, do álbum lá do Bruno. Passei num xing-ling. Aí eu peguei essa tornozeleira que eu tava precisando, que eu adoro usar, que a outra já estragou já. Peguei esse iluminador, que eu também tava precisando. Peguei esse piercing aqui pro umbigo, como eu já enjoei já. Aí pegamos esse cabo. Pegamos também um pendrive e peguei essa meia calça também. Pra mim poder usar com um vestido, saia, que eu gosto, com bota, que a minha rasgou. Aí eu passei lá na farmácia, peguei minha vitamina, o terceiro potinho já, que eu estou tomando, que a minha já acabou. Aí só vou tomar esse durante um mês e pouquinho, né? Como é duas ao dia que eu tomo, pode ser uma ou duas, eu tomo duas, não dá, tipo, certinho dois meses, né? Aí peguei pra já tomar. Aí quando acabar, eu vou dar um tempo de uns dois meses, mais ou menos. Aí eu volto a tomar de novo, que tem que dar um descanso também. Mas foram essas coisinhas. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal. Um beijo pra vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Muito obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Aqui tem mais duas opções caso vocês queiram assistir. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo.